Quem surpreendeu a todos com sua próxima boda foi Gretel Valdez, pois através de sua conta de Instagram a atriz revelou a grande notícia. Durante Sub a Repo Japão, la vilana de las telenovelas recebeu o anillo de compromisso por parte de seu nobio Léo, a quem de acordo com ela, ocultou por mais de 9 meses. Y dígese e disse ao amor Y a una vida contigo. Le comparto minha imensa felicidade e Y la história de amor que guarde para mim durante 9 meses, pero que hoy que empezaremos esta nueva etapa quiero gritarle a los 4 vientos, iniciou su mensaje la actriz. Asimismo presumió a su prometido Y agradeceu el tenerlo en su vida. El Isleo, mi futuro esposo, solo agradecer a Deus que legaste a mi vida por el amor y dedicação que le das a Santino y a mi como no amarte se legaste a mi vida lindo lua de paz, alegria y magia. Y com los ojos lenos de lágrimas de pura felicidade em mi cara e Y em lá de mi hijo te digo mil versos si te amo. Cabe recordar que este será o segundo matrimônio para Gretel, pois la primeira vez se casou com Patrício Borghetti em 2004, com quem procriou a sua hijo Santino. Felicidades a la pareja, mas notícias em MSN que é isso, quanto custa Y, como afectará a Premium El Nuevo Plan Ultra de Netflix. Luisito Rei Y Tito foram ao concerto de Luis Miguel. Oh, shit.